Estou vindo ao teu encontro. A prova demorada, eu sei, te diz o Senhor, está te fazendo sofrer e deixando teu espírito entristecido e angustiado. Porém, a palavra hoje a ti dirigida é essa: continues acreditando, depositando em mim a tua confiança e esperando pacientemente em minhas promessas, que em ti certamente se cumprirão. Tu sabes, passam céu e terra, mas a minha palavra não passará. Estás enfrentando duras guerras e sendo hostilmente cercado pelas hostes da maldade. Contudo, ainda estás de pé. Sabes por quê? Porque estou te sustentando e cumprindo em ti o que deixei escrito lá no Salmo 91, que diz: mil cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. E olha no Salmo 3, o que também disse o meu servo Davi: eu me deitei e dormi, acordei, porque o Senhor me sustentou. Por esta linda mensagem celestial, acreditas agora que o tempo da tua libertação está chegando? Eu, o teu Deus, usando este pequeno servo que te narra estas singelas linhas, vou encerrando a minha fala por aqui com mais este recado, agora escrito no Salmo 30, que espero também tome o teu ser e te encha de vigor e ânimo. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Tenhas, portanto, vivas em ti a fé e a esperança, e aguarda, pois já estou vindo ao teu encontro. O sol de minha alegria e justiça, dentro de poucos dias, estará raiando nas janelas de tua alma e coração, iluminando-te e aquecendo-te, fazendo brotar e florescer nos vasos de tua existência o que tanto pedes e clamas em tuas orações. Sim, em ti florescerá, ó rosa de Saron, menina dos meus olhos, a flor da felicidade.